Um dia nos encontramos. E tenho certeza que não foi por acaso. Foi aquele instante mágico. O meu olhar encontrou o seu. Seu sorriso encontrou o meu. E nossos corações bateram apressados. Engraçado. Eu não sou detalhista. Mas me lembro bem como você estava vestido. Cada detalhe ficou em minha mente como se fosse fotografado. Era plano de Deus. Era o começo de um grande amor. Veio então o casamento, nossos planos, nossas lágrimas, nossos risos. Sabe, o mais importante é que eu não consigo me lembrar de um minuto sequer que você não estava ao meu lado. E quero te agradecer. Por ser minha companheira inseparável, pela palavra certa na hora certa, pela mão estendida, pelo ombro amigo. Obrigado por sorrir comigo e nunca me deixar chorar sozinho. Há momentos em nossas vidas que nos marcam muito e ficam guardados para sempre em nossos corações. E hoje eu quero te lembrar de um. Você lembra quando ainda jovem eu tive problemas na vista? E depois de muito lutarmos, não conseguimos sucesso. Eu tava perdendo a visão. Queria largar todos os tratamentos. Parar com tudo. Eu tava completamente derrotado. Aí, você pegou em minhas mãos. E segurando bem forte, me disse. Você não vai desistir. Eu tô do seu lado. E com a ajuda de Deus, nós vamos passar por tudo isso. Suas forças pareciam inesgotáveis. O meu ânimo se recompôs. E você enxergava por nós dois. Hoje, eu só tenho que agradecer por aquele momento mágico, pelo primeiro olhar, primeiro sorriso, pelo bater apressado do coração, pelas primeiras palavras, pois ali se iniciava uma grande história de amor. Você é como orvalho na mais linda flor, é como o melhor perfume no mais lindo frasco, como o sol alaranjado ao nascer de cada dia. Como o arco-íris após uma mansa chuva, como o cantar dos pássaros na fria manhã, uma brisa calma em um pinheiro alto, como o ipê frondoso em um lindo gramado, como a mais linda poesia feita pelo melhor poeta. Você é amor, é a minha vida.